Boa tarde a todos. Estamos na nossa última sessão síncrona, né, de apresentação dos trabalhos do 1º Congresso Nacional de Energias Renováveis, Exergia e Sustentabilidade, primeiro séries, né? O primeiro trabalho de hoje, né, o trabalho número 31, o Daniel, é o cálculo simplificado usando técnicas de planejamento experimental da viabilidade econômica financeira do mini centrais fotovoltaicas no Brasil, né? Por favor, Gabriel, pode dar início. Gabriel Doyle? Estou aqui, me ouvindo? Isso, pronto, sim. Bom, boa tarde a todos. Eu fui sorteado pela manhã para ser um dos últimos e agora para ser o primeiro. Então, como já foi dito, meu nome é Gabriel Doyle, sou engenheiro eletricista, sou servidor público efetivo da Agência Reguladora de Energia Elétrica e, desde o ano passado, estou fazendo mestrado na UFPB em Energias Renováveis. Esse trabalho foi feito sem muita pretensão, assim, né, para concluir a disciplina do professor Rogério Perucci, que deve estar nos ouvindo também, e que é uma disciplina de DOE, que é Planejamento de Experimentos, traduzindo a sigla. E a gente, usando, né, as ferramentas que a gente aprendeu na disciplina, a gente pensou em fazer alguma coisa útil. Como o professor Álvaro falou hoje pela manhã, eu também sou um dos discípulos de que eu devo muito à sociedade brasileira e tenho que fazer alguma coisa para... Se quiser ficar aqui, é mais confortável. Para o outro, meu xará aí, Gabriel Fernandes, está com o microfone aberto. Então, fazer alguma coisa útil. E a gente fez isso aqui, claro que não é uma ferramenta definitiva, mas é uma ferramenta que permite que a gente tenha uma primeira aproximação de se é viável ou não instalar uma central fotovoltaica na sua residência. Como eu falei, a gente usou as ferramentas de planejamento de experimentos, que elas nos dão equações lá no final. E com essas equações, a gente fez um programinha de Excel que consegue resolver. Ou pelo menos fazer uma primeira aproximação da viabilidade, do tamanho, de quanto a pessoa vai investir nessa central fotovoltaica. Não sei se há tempo, se precisa esclarecer mais, falar mais alguma coisa sobre as ferramentas. Eu fico aberto a perguntas aí, que fica melhor, eu acho, né? Ok, Gabriel. Você pode explicar esse planejamento experimental? Qual foi a técnica que você usou? Bom, o planejamento de experimentos E por quê, né? tem várias ferramentas. Bom, o porquê, como eu falei, né? Ele nasceu da inspiração da disciplina, né? Vamos aplicar essa disciplina e aplicar para alguma coisa que seja útil, não só ficar resolvendo cálculo lá dentro da disciplina. E ela é uma ferramenta, ela faz várias interações matemáticas, né? Essas equações são principalmente pelo método dos mínimos quadrados ordinários, né? Que ela chega aos coeficientes da equação. E a gente começa, né, fazendo o mais simples, né, que é uma aproximação linear. Então, eu utilizo eu tinha três fatores de entrada, que era a demanda, a tarifa da energia e a radiação solar. Então, a gente pega os extremos, daí faz todas as combinações possíveis e calcula os indicadores econômicos. A gente fez os cálculos de três indicadores, né, que são os indicadores mais comuns usados em análise econômica, né, VPL, TIR e Payback. E com esses indicadores, né, a gente chega a uma equação que a pessoa, tendo esses dados de entrada, ela consegue calcular esses três indicadores para uma suposta central que ela está pensando em calcular. Aí, a primeira
a análise que faz, né, esse arranjo fatorial completo, que é o primeiro experimento, né, só com essas... Fatorial. É, com o fatorial completo, com 3 fatores, né, me dá 8 simulações. São 8 combinações, né, de máximo e mínimo, tanto da demanda quanto preço da energia, tarifa da energia e radiação solar, e chega com as primeiras equações. Nessas primeiras equações, elas são uma aproximação um pouco distante ainda, né? E a gente tem que fazer uma análise também de ver o quão próximo essas equações estão de um experimento real, ou no caso nosso, que a gente estava fazendo simulação computacional, né, de uma simulação feita ali no computador. Então, a gente faz uma análise de variância e a análise também pelo R quadrado ajustado, que indica a adequação do modelo ao resultado. Ter um resultado bom, mas, bom, primeiro um passo antes, né, para mim conseguir fazer essa análise, eu tenho que ter pelo menos 2 réplicas, porque eu preciso ter o erro, comparar o erro entre uma réplica e outra. E como esse trabalho foi feito computacional, essas réplicas seriam idênticas. Não é um experimento real, então o erro, não teria erro entre uma e outra. Então, o DOE, né, tem uma artimanha, né, para a gente sair desse problema, que é calcular os pontos centrais. Então, a gente calculou também os pontos centrais. Aí chegamos às equações que a gente queria, as equações estavam boas, né, com análise de variância boa, o R quadrado ajustado de 93% para todos, né, acima de 93% para as 3 saídas que a gente tinha. Tá. Mas a gente... Gabriel, vou te interromper por causa da sequência, mas foi uma análise fatorial que você fez, depois a variância, né? Deu para entender. Isso. E é bem semelhante ao último trabalho que você apresentou e você já está apresentando agora o primeiro nessa, né? E na verdade a sequência desse trabalho, esse trabalho aqui é o primeiro, né? Ele é inicial aquele outro, né? Desse okay. trabalho que gerou aquele outro. Obrigado. Professora Mônica? Não, só dar os parabéns ao Gabriel, né? E eu vi aqui que pelos resultados, a diferença entre o experimento simulado e o calculado para o modelo foi razoável, né? Então, bateu aí os resultados, né? Ok, tá bom. Obrigado, Mônica. Obrigado, parabéns aí o Gabriel novamente, né, apresentando 2 trabalhos, né? E na sequência a gente tem o trabalho 35, que é do Pedro, uma atualização dos problemas CEGAM, né, através do diagrama abrangente com a nova abordagem do tratamento de resíduos, né? Foi até discutido sobre os componentes dissipativos do tratamento de resíduos, né? Então, esse pode ter bastante pergunta. Vamos lá, Pedro, se apresente. Bom, vamos lá, boa tarde a todos. Eu sou o Pedro. Minha formação é toda aqui na Universidade Federal do Espírito Santo, né? Fiz graduação e mestrado e atualmente sou aluno de doutorado na Engenharia Mecânica. Também sou professor aqui do Instituto Federal do Espírito Santo, mas no momento estou de licença capacitação para fazer o doutorado. E nesse trabalho aí a gente revisitou o conhecido problema CEGAM, né, para fazer um trabalho de alocação de custos utilizando o recente diagrama abrangente, para poder comparar os resultados com os das metodologias anteriores, e também testamos uma nova possibilidade de tratar o resíduo aí, no caso o gás de exaustão, e também comparamos com os resultados aí de conhecidas metodologias termoeconômicas. E é basicamente isso que foi o trabalho. Ok. Pedro, você praticamente verificou ali umas 4 abordagens, né, que é a economia, a teoria de custos exergética, análise funcional, aí termoeconômica e de engenharia. Como é que seriam, assim, rápido, algumas diferenças entre elas, equações auxiliares, o que você aponta? Então, na realidade, a exergoeconomia e a teoria do custo exergético, originalmente elas trabalhavam com diagrama físico, né, depois da teoria do custo exergético ela foi aprimorada através da teoria estrutural do custo exergético, e as análises funcionais, que são a análise funcional termoeconômica e a análise funcional de engenharia, elas já trabalham com diagrama produtivo. Então, elas tratam um pouquinho as equações auxiliares são um pouco diferentes. E nesse diagrama abrangente que a gente testou aqui, como ele combina os 2 diagramas, né, o físico e o produtivo, ele acaba considerando todas as considerações de equações auxiliares, tanto do diagrama físico quanto do produtivo.
Ok, tá, obrigado. Professora Mônica? Eu gostei bastante desse trabalho, Pedro, porque a alocação de resíduo é complicada, né? E eu já tinha visto uma publicação anterior, acho que foi no ECOS 2018, que fazia umas críticas, né? Tanto ao diagrama físico quanto ao diagrama produtivo, né? E fazia essa proposição de juntar aí, né? Então, só um comentário, né? Que essa ideia é recente, assim, né? Mas que o pessoal prefere polarizar, né? Ou é produtivo ou é físico, né? Então, você está aí desbravando aí essa parte dessa combinação. Aí é bem interessante. Na realidade, os conceitos aí de misturar o diagrama físico com o produtivo já vem lá no próprio trabalho do Expert, de 2006 já tinha um trabalho anterior do Prangopolo também, só que eles não aplicaram para a alocação de custos, né? Aí esses trabalhos de 2018 que começaram a aplicar para fazer essa alocação de custos em plantas de cogeração, principalmente. Isso, parabéns, tem um nicho interessante aí para você explorar, viu? Não sei se vai ser um nicho de muita paz, porque nos nossos congressos, às vezes, tem, mas todo mundo participa. Tá ótimo. Ok, obrigado, professora Mônica, e parabéns pelo trabalho, Pedro, né? É bem interessante a comparação desses quatro metodologias, né? Realmente, como a professora Mônica, às vezes, ele pode dar muitas discussões, né? Cada um defendendo as suas metodologias. Mas é bem interessante tentar entender as diferenças dele, né? Na sequência, vamos para o trabalho 48, do análise transiente no motor com armazenamento de energia por ar comprimido para o gerenciamento dos turbocompressores. Né? Isso. Aí com o Marcelo Costa Monteiro. Marcelo, se apresente, por favor, e fale um pouco do seu trabalho. Olá, boa tarde a todos. Eu sou o Marcelo Costa, que é da Universidade Federal de Pernambuco. Sou engenheiro mecânico de formação e atualmente eu faço mestrado aqui no PPG. Né? Assim, esse trabalho ele começou sem muita pretensão e foi um trabalho de TCC que o professor Jorge, como eu trabalho com o GT Power aqui, fazendo simulação de motores, ele me pediu para dar uma ajuda a um aluno dele de TCC e a gente acabou fazendo esse trabalho e acabou que tendo resultados legais e a gente decidiu fazer esse artigo. E qualquer dúvida, estou à disposição. Ok, Marcelo. Obrigado. Mônica, tem algum questionamento? Não, olhei aqui no YouTube, está tranquilo. Tá tranquilo? Marcelo, você faz o armazenamento com ar comprimido, né? E é o ar comprimido dentro das cavernas, né? Cavernas de sal. Na verdade, o professor Jorge ele tem essa linha de pesquisa, mas a nossa análise... Eu peguei um trabalho, dois trabalhos, né? Um motor base e um motor com a implementação dessa tecnologia. Então, já que eu tinha o domínio de fazer esse tipo de análise, de utilizar padrões, ciclos padrões, né? De ciclos urbanos, ciclos de estrada para simular os motores, para a questão de economia de combustível e emissões de poluentes. Então, o professor Jorge me pediu essa ajuda para simular esses dois motores que a gente já tinha aqui na linha de pesquisa e fazer essa análise. Ok, professora Mônica, acho que tem alguma pergunta ali. Isso, apareceu uma pergunta aqui no YouTube. Explica um pouco sobre o método que foi utilizado e o programa computacional. Sim, a gente utiliza o programa, o GT Power. Assim, a UFPE, né, o PPG, ele tem um convênio com a FCA, por conta do polo automotivo daqui, e... nasceu, né, em um trabalho, essa utilização do GT Power para simulação de motores e, mediante isso, muitos trabalhos vieram depois para complementar e desenvolvimento de novos trabalhos. E a metodologia, basicamente, a gente faz um DOE para mapeamento do motor, a gente faz uma simulação no motor desenvolvido, né? Porque quando a gente desenvolve
faz o desenvolvimento inicial, a gente simula ele para 100% de aceleração, tá? Borboleta do acelerador. Então, a gente faz uma simulação para cargas espaciais, seria porcentagens de aceleração e mediante as rotações. A gente faz todo o mapeamento através de BMAP, de FMAP, de várias propriedades do motor e mapear ele, colocando junto a parte física do carro, o sistema de marchas e tudo, para fazer essa comparação, né? Então, basicamente, a metodologia é essa, e a gente simula através dos ciclos. Os ciclos, ele, ao longo do tempo, ele imprime velocidades nesse motor e ele retorna as propriedades que a gente quer, seja de economia de combustível, de emissão de poluente, ele faz uma análise através de equilíbrio químico para as emissões de poluentes, e basicamente é isso. Ok, o equilíbrio de formação de CO e NOx, né? HC, CO, 2, CO e NOx. O programa também... hidrocarboneto. Hidrocarboneto. O programa também permite você utilizar templates para utilizar cinética química para alguns elementos, utilizando alguns mecanismos, né? Mas no padrão dele é através de equilíbrio químico. Ok, tá bom, Marcelo. Parabéns pelo trabalho, é bem interessante, né? Inclusive, prever os poluentes é um problema ambiental que é importante a gente quantificar para saber, né, o impacto disso em relação à potência gerada, né, ao produto final, embutir isso nele, né? Mas parabéns, né? Obrigado pela apresentação, né? Professora Mônica, tem algum comentário? Eu posso fazer? Não. Pronto, professor Júlio, pode fazer. Não, só queria, Marcelo, só cruzar, você tratou a questão da eficiência volumétrica, como é que foi isso? Você tem esses valores? Não, não tratei nesse trabalho essa parte. Ah, tá, ok. Obrigado. Ok, então tá bom, Marcelo. Obrigado. O próximo trabalho, né, vamos dar sequência, é o trabalho 64, análise exergoeconômica de uma caldeira de uma indústria alimentícia, né, um estudo de caso. Temos aí o professor Júlio, né, da Universidade Federal de Viçosa, Júlio Campos, né? Professor, por favor, se apresente, né, e fale um pouco do seu trabalho. Boa tarde a todos e a todas. Como já foi falado aí, meu nome é Júlio César Costa Campos, né? Eu sou do curso de Engenharia Mecânica da Universidade Federal de Viçosa. Esse trabalho é um trabalho tranquilo, é um trabalho simples, que foi desenvolvido numa indústria alimentícia pelo Caio. Inclusive, peço desculpa pelo estudante não estar aí, mas ele já foi ano que vem, já formou, já está trabalhando, né? Então, eu que estou vindo aqui fazer as vezes dele. Mas esse trabalho foi interessante, porque Sergia, né, a gente está na graduação, Sergia já vem lá com a gente lá do Van Wally, né, com o nome de disponibilidade, que mudou para Sergia e tal. Mas Exergo Econômico, eu não sou especificamente da área de Sergia. E eu comprei, quando eu comprei esse livro, né, do Calvão Cândido, né, que você está nascendo, quando meu aluno veio a mim, não, está aqui na minha frente, o aluno, eu comecei a ler esse livro, falei, não, então vamos fazer, que o aluno fala o seguinte, ah, que é a teoria, que é essa teoria, como é que eu aplico isso lá na prática? Ah, para já, é para agora, tem um probleminha aqui, ó, do livro aqui, mostrei, tirei, dei o livro para ele, falei, depois você me devolve, viu? Dei o livro para ele, você vai fazer essa análise, esse método SPECO aqui, ó. Você vai ver se isso tem fundamento. Lá na prática, lá na caldeira. Beleza, professor, então vou. E foi. Foi lá para a caldeira, né? E começou a pegar os parâmetros, né? E daí ele calculou, o objetivo era, né, a eficiência energética, mas, basicamente, a análise de custo pelo método SPECO. Desenvolveu, achou, ele achou super interessante. E aí foi criando várias variáveis, porque você entra dentro da indústria, vai conversar sobre isso com o engenheiro também não sabe o que é isso, ele não tem informação de nada, mas aí ele tirou a relação do custo, apresentou o trabalho depois, né, o custo do vapor, duas vezes, o engenheiro ficou tão assim, achou legal, porque é uma análise rápida, né, essa combinação da exergia com a econômica,
e que ele pôde ver, né, essa questão da umidade, a relação, a influência dentro disso, dentro da caldeira lá da empresa. E o engenheiro gostou. Né? Então, eu falei, então nós alcançamos nosso objetivo. O TCC foi trabalhado nisso, obtivemos a eficiência sergética, né? Tranquilo, ele fez o balanço de sergia do ponto de vista de segunda lei, entropia, tudo certinho, só corrigido. Não, está perfeito, pelo menos está coerente. Mas ele ficou maravilhado com isso. Eu acho que a importância da gente mostrar para os alunos que você tem que ter uma conceituação, uma boa fundamentação teórica para que você possa resolver lá a prática. Sem isso, você não tem. Então, em base era isso, um trabalho muito simples, né? Mas que originou do seu livro. Eu li esse livro. E agora vem uma outra parte que eu quero desenvolver, que é o que eu ainda não tive tempo de ler, que essa parte é sergo-ambiental. Aí que eu quero... né, entrar um pouquinho mais aí para a sergia química, que é o que eu quero encadear uma pesquisa aí nessa parte com a sergia química. É só isso, agradeço aí mais uma vez a oportunidade de estar apresentando esse trabalho simples aí para vocês. Ok, professor Júlio. A caldeira lá, ela queimava, era gás natural, era não, óleo? Não, era lenha, né? Era uma caldeira flamotubular, né? era lenha. Perfeito, sim, sim. Então... o grande problema lá que a gente mostrou para eles também é a questão, eles não se preocupam, como, por exemplo, tem até na universidade, aqui nós fizemos um trabalho dentro da universidade, eles não se preocupam com a questão da umidade. Então, eles deixam a caldeira no alento, né, chuva, e aí a gente fala, olha, isso está onerando o seu sistema. Né? A gente mostra, né, e aí eles vão concordando. O menino comprou um aparelhinho para medir a umidade, né? E verificou em torno aí de quase 30, 25 a 30%, por aí, mais ou menos. Então, ele foi mostrando isso aí como uma alternativa para eles ficarem atentos a isso. Certo. A gente tem um trabalho com a Mônica que era queimando eucalipto, e a umidade realmente ela tem um poder, ela prejudica bastante. Sim. A combustão, né? Porque a água vai simplesmente evaporar. Perfeito. E o senhor tem ideia qual era o custo da lenha? Aqui de cabeça tem num trabalho. Assim, bem específico, assim, né? Eu não tenho, não. Tá? Mas, que era Viçosa mesmo? Não, a cidade essa empresa é uma empresa de laticínio, né, que ele utilizava a caldeira, 30 quilômetros de Viçosa. Não é Viçosa no Ceará, não, viu, gente? Viçosa é Minas Gerais. Minas Gerais, eu conheço. Eu morei em Varginha. Conheço. A cidade é muito grande em volta da universidade. A universidade é muito grande. E é em Ponte Nova. Né? Ponte Nova, tá. Aí desenvolveu todo o trabalho lá. O Minas Gerais tem um pãozinho de queijo muito bom. Nossa ali, senhora. O leitão peruca e uma cachaçinha. Quem sabe, Eduardo, quem sabe a gente faz uma próxima aí na terceira vez, aí um encontro aqui em Viçosa de Sergipe. É, conhecer a rota, né? Como é que é? A Estrada Real de Minas Gerais. Estrada Real. Eu formei em São João del Rei, né, depois eu fui para Uberlândia, né, que eu terminei, e depois eu passei um período na Unicamp lá, comecei a trabalhar com o Arnaldo, mas aí tive problemas familiares, eu tive que voltar para fazer o doutorado mesmo lá em Uberlândia. Né? Uhum. Aí eu fiz o meu pós-doutorado lá com o pessoal lá na UFRJ, lá na Federal do Rio de Janeiro, e agora estou sossegado, aí... quero agora só ler. Tá bom. Obrigado, professor Júlio. Eu fico contente que o livro teve alguma aplicação, né? Poxa. E essas aplicações simples que a gente começa aumentando a complexidade delas, né? Correto. Ele falou, mas é simples. Falei, é do simples que a gente tem. Vamos pegar só a caldeirinha com volume de controle. Só isso. E vamos desenvolver o que está aqui no livrinho. Vamos ver se... Okay. Aí, se der errado, a gente fala com o autor que isso não funciona. Só isso. Culpa do autor do livro, né? Obrigado, Eduardo. Obrigado, professora Mônica. Aí também. Obrigado. Tá bom, participação aí, obrigado. Tá, a próxima sequência, né? É o trabalho 43, é um aluno Gabriel. No caso, ele usou o meu livro, só que ele não devolveu, né? Esse é o Gabriel, vamos aí, o trabalho 43, análise ergoambiental de dois sistemas de mitigação de impacto ambiental e um ciclo combinado a gás natural, né?
Não, eu não li para ele o link. Mas ele está na Marinha. Gabriel, por favor, se apresente, né, e fale do seu trabalho. Boa tarde a todos. Eu sou o Gabriel Fernandes de Souza. Junto com o Matheus Seabra, e orientado aí pelo professor Eduardo, a gente fez uma análise exergoambiental de dois sistemas de mitigação de emissões de carbono, né? Tanto os dois sistemas foram um sistema de potência solar concentrada, mais especificamente um coletor de calha parabólica, e o segundo sistema de mitigação foi um de captura e armazenamento de carbono, sistema CCS. A intenção era utilizar um equacionamento aí análogo ao método SPECO, só que na análise exergoambiental, utilizando o ecoindicador 99 como indicador ambiental, para tentar identificar qual que seria o melhor sistema de mitigação aplicado a esse ciclo combinado de gás natural que nós analisamos. Ok, Gabriel. Obrigado. Acho que o professor Rafael tem algum questionamento? Boa tarde. Tenho sim. Parabéns, Gabriel, pela apresentação. Achei interessante o trabalho aplicando aí o ecoindicador 99, né? E minha pergunta é sobre o sistema de captura e armazenamento de carbono, o CCS, que vocês utilizaram. Sim. Podia explicar um pouco como é que é a ideia dele? O sistema de captura e armazenamento de carbono que a gente utilizou utiliza a monoetanolamina como solvente. A intenção é juntamente com a monoetanolamina, água, carvão ativado e soda cáustica, que são os insumos ali, absorver o carbono através de reações químicas aí da monoetanolamina, o carbono, o CO2 é absorvido por ela, porém, quando o solvente é regenerado, ele acaba sendo liberado. Então, a intenção seria utilizar esse solvente para absorver o carbono dos gases de exaustão, seria um sistema CCS pós-combustão, né? O CO2 seria absorvido após a queima. Ah, legal. Beleza, entendi. Parabéns aí. Esse sistema, posso complementar um pouquinho, que a mina, quando em temperaturas mais baixas, já absorve o CO2, e aí depois ela aquecida e libera o CO2, e aí fazem uma lavagem desse gás, tira a umidade, né, e reinjetam ele dentro do buracos geológicos, dentro do offshore. Armazenamento geológico. E aí retorna com a mina e esfria ela e volta para o processo. Com o tempo ela vai se degradando. Os maiores problemas é que esse processo ele requer muita energia para liberar o CO2. Então, ele consome muito. E aí diminui toda a eficiência do ciclo. Então, você tem uma perda de eficiência, né, significativa em relação aos sistemas solares. Então, por isso que ele não ficou interessante, por causa dessa energia. Hoje em dia, parece que existem outros sistemas de adsorção do CO2 que pode ter um comportamento melhor, né? Eu acho que esse trabalho, o que a gente poderia ter feito de diferente é considerar emissões como CO, né, e NOx, que a gente não considerou. Porque o CO2 em si ele tem um impacto ambiental baixo, então retirar o CO2 não era tão significativo, né? Já o CO, NOx, pode ter um comportamento diferente, né? Em relação ao sistema solar, que eram somente campos solares que não sequestravam CO2, ele liberava constantemente o CO2 para a atmosfera. Né? Então, O que acaba acontecendo aí que ocasiona ser menos vantajoso também o sistema CCS, é que a regeneração do solvente é feita pelo vapor aquecido que é retirado da turbina a vapor, iria para a turbina a vapor. Então, ocasiona aí uma redução na potência produzida pelo sistema também, que acaba aumentando o impacto ambiental específico, né? Já que a regeneração do solvente é feita pelo próprio vapor que é retirado do ciclo combinado. Isso. Professora Mônica, algum comentário? Obrigado, professor Rafael. Acho que de 400 megawatts, ele retirava 60 megawatts da turbina a vapor. A turbina a vapor produzia 62 megawatts a menos. Então, acabava ocasionando um impacto considerável.
O Gabriel foi aluno, né, da UFRN, depois fez concurso no IF, mas ele não tinha o doutorado concluído, estava terminando o mestrado e entrou na Marinha do Brasil, foi para o Rio de Janeiro e agora está retornando para Natal. Cuidado, porque a Mônica está de olho, aluno de doutorado, acho que vai virar mafioso da Paraíba, da UFPB. Né? Manja muito bem das combustões, das estequiometrias, né? E é bem afiado, é um aluno brilhante aí, desejo sucesso para ele. Obrigado. Obrigado a todos. Quaisquer dúvidas aí a mais, estou aqui para tirá-las. Ok, obrigado, Gabriel. A gente vai na sequência. O próximo trabalho é o 53, né? Não, é o 43, já foi 53. Motor de combustão interna, flex power, alimentado com gasolina, álcool e etanol, análise exergética e exergo ambiental, né? Esse trabalho é do aluno Daniel, mas quem vai apresentar é o outro coautor, né? O João Alves Mendes. João Alves, por favor. Exatamente, professor. Boa tarde a todos. Sou o João Vitor, sou aluno de pós-graduação em engenharia mecânica da UF e sou orientado do professor Eduardo. Esse trabalho ele foi feito, o autor principal é Daniel, né? Que também é faz a pós e é orientado do professor Eduardo. E ele não pôde comparecer porque ele viajou e tal, e pediu para eu cobrir ele aqui. Basicamente, o trabalho ele tem como objetivo avaliar o impacto ambiental, né, em base exergética de um motor do tipo flex. Por gasolina tipo C ou etanol, né? Tais de um motor utilizado em uma tese de doutorado, né? 2015, se não me engano. Então, a gente tinha dados de temperatura, dos gases de exaustão, potência de eixo, vazão de ar e combustível. E o motor foi testado em plena carga, né? Com rotação constante de 3.000 RPM. Então, a gente aplicou a metodologia discutida por MEI, né? De 2009, onde ele aborda a análise de reserva ambiental. E a gente... Como resultado, né, a gente queria achar a eficiência exergética do motor para diferentes condições de ar teórico na combustão e também impacto ambiental específico da potência, né, produzida pelo motor. Então, como resultado, a gente teve que o motor funcionando com etanol, né, possui uma maior eficiência exergética e também um menor impacto ambiental. Né? E em relação ao ar teórico, o motor com etanol apresentou um melhor comportamento ambiental, né? Com um ar teórico de 1.13. Já o motor a gasolina obteve um melhor desempenho ambiental com um ar teórico de 0.89, né? Com déficit de oxigênio. Então, foi basicamente isso. Porque o João Mendes está falhando trabalho. Um pouquinho, né? Você terminou de falar? É, que deu uma falha. Terminei. Eu queria ouvir o Cardi, estava travando mesmo. Okay, mas já terminei. Obrigado. Bom, como eu sou orientador dele, eu não vou perguntar nada, né? Eu vou deixar aí o professor Júlio, a professora Mônica, o Rafael, o João Alves, fiquem à vontade. Aproveita agora, professor Júlio. Ele é mineiro. E de fora. Certo, João. Deixa eu só perguntar. Você falou do impacto ambiental do motor, que com o etanol ele foi mais baixo, mas foi muito mais baixo. Não. Foi meio perto, né? E eu queria saber qual a influência da eficiência exergética nisso aí. A gente também, como analisou a eficiência exergética, né, a gente viu que o motor com etanol teve uma maior eficiência. E se a gente for fazer uma analogia com análise econômica, né? A gente vê que o custo do produto depende do custo do combustível e da eficiência do processo, né? Quanto maior o custo do combustível, maior o custo do produto. E também quanto menor a eficiência do processo, né? Maior o custo. Ou seja, processos que são menos exergéticos vão ter maior custo. Então, se a gente, da mesma forma da análise exergoambiental, né? Que tem uma metodologia praticamente idêntica, né, à reserva econômica, a gente vê que também um processo que é menos eficiente exergeticamente vai também gerar um produto com maior impacto, né, e foi o que aconteceu com o etanol.
o etanol teve uma eficiência, eu acho que chegou a 34%, enquanto que a gasolina chegou a 32%. Então, essa diferença aí contribuiu para o menor impacto ambiental do etanol, né? Isso, e o impacto ambiental ficou bem próximo, né, também? Foi bem próximo. Pronto, basicamente, beleza. Eles podem ter um baixo impacto ambiental dependendo das condições de operação. Então, depende um pouco da carga deles, né? Será a relação ar-combustível, isso influencia um pouquinho. Exatamente. Eu falei aqui, a questão é o máximo, né? Tipo, o impacto máximo de cada um, né? Mas é isso mesmo, depende também do ar teórico e tal. Professora Mônica? Pronto, aqui sem perguntas no YouTube. Ok, obrigado, João. A gente vai para o último trabalho, né? E o último trabalho é o 68. Temos aqui a produção do gás natural em plataformas de produção de petróleo offshore, impactos ambientais e regulação da queima de gás no Brasil. Né? Temos um engenheiro Wilson. Né? Por favor, Wilson, se apresente e comente um pouquinho do seu trabalho. Ok. Vocês me escutam aí? Sim. Estou utilizando dois equipamentos aqui, porque um estava dando problema, enfim. Câmera de um, microfone do outro. Bom, pessoal, boa tarde a todos. Meu nome é Hilton Rodrigues de Queiroz e represento todos os colegas coautores do trabalho, né? Bom, eu sou engenheiro da Petrobras, sou especialista em engenharia de petróleo, sou mestre em engenharia mecânica na área de termociências e sou engenheiro mecânico da UFRN. Formei em 99, então tem um tempinho já. E o nosso trabalho, o foco dele foi basicamente apresentar cenários de impactos ambientais associados à produção de gás natural em uma unidade estacionária de produção, ou seja, uma plataforma offshore de petróleo, né? E falar também um pouquinho sobre a legislação que regula, né, a queima de gás natural no Brasil. Então, a gente mostrou que impactos associados ao gás natural, por exemplo, nós temos cenários probabilísticos, que são aqueles cenários que são de risco, mas que, assim, podem ou não acontecer. Por exemplo, uma ruptura de um duto de exportação de gás, uma ruptura de uma linha de injeção de CO2 ou de gás natural no reservatório, até mesmo uma ruptura de uma linha de produção de petróleo, porque nós temos ali a produção de gás associado e, à medida que a pressão vai diminuindo, né, no escoamento, você tem a liberação do gás que está diluído no óleo. Então, se uma linha romper num ponto após a pressão de bolha, ou seja, após já do desprendimento do gás, você vai ter aí no ambiente marinho gás natural, CO2. Eu, particularmente, trabalho no campo de Búzios, no pré-sal da Bacia de Santos, né? E nós temos aí no nosso gás mais ou menos 20% de CO2. Então, é muita coisa, né? É muito gás carbônico. Então, esses seriam, por exemplo, os cenários probabilísticos. E como cenário determinístico, ou seja, a plataforma está operando, vai ter impacto ambiental. E aí é basicamente a emissão de gases de efeito estufa, porque nós temos equipamentos na unidade que funcionam a gás e a diesel. Nosso foco aqui é o gás, né? Nós temos a queima no flare da unidade, que é um gás que ele precisa ser queimado. Se você tiver alguma parada de emergência na unidade, você tem todo um inventário na planta de tratamento de gás. Essa planta ela está pressurizada e esse gás tem que sair. Então, ele sai pelo flare, ele é queimado, e ali, basicamente, é a principal fonte de emissão de gases de efeito estufa. Então, esses seriam ali, mais ou menos, os impactos ambientais, né, associados. Nós temos também ventilação, emissões fugitivas. Ventilação é, basicamente, liberação de gás natural por algum tratamento operacional da unidade, seja saída de gás ali pelos tanques de carga, né, você armazena o petróleo, por exemplo, mas você ainda tem um desprendimento ali de gás, e esse gás ele ventila para a atmosfera, não tem jeito. Quando você está também fazendo uma manutenção num sistema de desidratação de gás, tu tem material que absorve, né? E aí, quando você tira isso, libera também, isso é ventilação. Emissões fugitivas, basicamente, qualquer sistema pressurizado
qualquer equipamento, válvula, flange, enfim, você tem também escape ali de gás, a gente chama isso de emissão fugitiva. Bom, e aí, por fim, a gente falou um pouquinho sobre a regulação, né, da queima de gás no Brasil, que ela é feita pela ANP, né, que é a nossa agência reguladora, e basicamente é o seguinte, a ANP ela fala, olha, você pode queimar até 3% do gás natural que você produz. Bom, se você fizer isso, você está autorizado. É lógico que todo ano a gente envia, né, uma proposta, pede mais um pouquinho, tal, aquela coisa toda, principalmente unidades mais novas que estão em processo de comissionamento e tal. E aí, às vezes, tu consegue uma lambuja ali de 1% a mais, mas, basicamente, para cumprir a legislação é 3%. O problema é o seguinte, inclusive, no trabalho, a gente põe uma tabela. Eu comparei dois campos, né? O campo de Roncador e o campo de Atalanta. Um é da Petrobras, Roncador, o outro é da Queiroz Galvão, que mudou o nome, eu não lembro agora como é que é. E você tem uma discrepância altíssima de produção de gás natural. Então, assim, e eu fiz uma simulaçãozinha rápida, bom, se os dois campos, naquele mês, acho que foi julho, se eu não me engano, de 2020, se queimar 3%, os dois, atenderam a legislação. Entretanto, a quantidade de emissão de gases de efeito estufa de Roncador é uma coisa impressionante comparada ao campo de Atalanta. Búzios eu não vou nem falar para não assustar. Nós temos uma média, né? Nós hoje temos 4 plataformas no campo de Búzios, a P74 até a P77, produzindo em seu potencial de óleo, mais ou menos ali 170 mil barris cada unidade, nós temos aí mais ou menos 6 milhões de metros cúbicos diários produzidos por unidade. E aí a gente injeta esse gás no reservatório, a gente utiliza como gás combustível, a gente exporta, e o que não dá para fazer nada, a gente queima. E aí é energia zero, desperdício total. Então, mais ou menos isso o trabalho. Estou aberto aí, perguntas. E, de antemão, já agradeço aí a organização, né, do Congresso por ter aceito o nosso trabalho. E, professor Eduardo, foi um grande prazer conhecê-lo. O jantar ontem foi sensacional, a gente se divertiu bastante. Microfone, Eduardo. Opa, obrigado, Wilson, né? Teve gente que queria dar lá, o professor Charamba disse que estava triste por causa da pandemia, que ele não pôde estar, mas que ano que vem, não importa onde seja, né? Quem sabe vai ser em Viçosa, eu estou achando, né? A gente vai conhecer, vai comer pão de queijo em Minas Gerais. Pô, mas não, o professor, ia ser na Federal do Pará, não ia ser em Belém? Ela não está querendo, não, só em 2022, mas a gente tem que fazer isso todo ano, né? Tem que ir animais daí, que essa comunidade está muito parada. Eu gosto de conhecer o Brasil. É bom, é bom. É interessante o seu trabalho quando você faz uma análise realmente das emissões, né? E o que você imagina, né? Alguma política para reduzir as emissões ou as fugas, né, do carbonetos? Isso realmente é uma questão ambiental, é um problema, né, ambiental. O que você acha que pode ser feito na Petrobras? Eu tenho uma ideia que é de reduzir a zero os flares, né, mas é uma questão de segurança, né? Vamos lá. Eu vejo aí duas situações. A primeira é o seguinte. Eu vejo um pouco o IBAMA fora do jogo. E o IBAMA é o órgão regulador de impacto ambiental e deveria, sim, ser criado aí um indicador de emissões de gases de efeito estufa. E não tem, não existe uma legislação, né, focada na questão ambiental para essa questão da queima de gás, enfim. Porque a legislação da ANP ela é muito mais voltada para o aproveitamento do gás do que para o impacto ambiental em si. Haja vista que, se um campo produz muito gás, ele queimar 3%, ele vai emitir muito, né? Mas, assim, a Petrobras, ela por si, nós temos gerências de SMS, né, Segurança, Meio Ambiente e Saúde, e existe um trabalho muito forte de criação de um indicador, e, inclusive, desde fevereiro desse ano, ele já é mensalmente calculado, com base, principalmente, isso eu falo da exploração e produção, tá?
só da parte de produção de petróleo e gás natural. Não falo de refinaria, porque né, não é o meu foco. Mas a gente tem lá um indicador que nós criamos e que todo mês a gente calcula, e esse indicador basicamente é pelo volume de queima em flare e né, também como gás natural combustível, mas também utiliza a questão do diesel como combustível. Então, é feito esse cálculo mensal, tem lá os limites e tal. E assim, nós temos tecnologia, sim, para zerar o flare. Nós temos a FGRU, né, que é um sistema de recuperação de gás do flare, ou seja, quando o gás vai para o flare, tem um sisteminha que retorna ele para o processo. O problema é que é comissionar esse sistema. Tem inúmeros... Esse sistema ele foi comissionado na primeira unidade e começou a dar parada de emergência diária. Cada parada dessa, o prejuízo é astronômico. Imagina você está produzindo ali 170 mil barris, né, de petróleo por dia. Quando tu para, tu retornar a tua produção é em média ali 5, 6 horas, tu infarta o gerente. Então, por enquanto, a gente ainda não conseguiu comissionar esse sistema nas unidades de Búzios. As unidades antigas não têm esse sistema e não tem como instalar, porque tu teria que fazer uma parada aí de talvez meses e economicamente é inviável, né? Mas, assim, existe foi criado, né, um grupo de trabalho específico para conseguir analisar todas as variáveis relacionadas a esse sistema do FGRU, né, que estavam forçando a planta a cair, para, no mais tardar, segundo trimestre de 2021, a gente conseguir estar com os quatro, pelo menos das quatro unidades de Búzios, operacional, e aí, se for, é praticamente flare apagado, se a gente conseguir comissionar. Tá, emissão zero. Então, assim, existe a tecnologia, né? E a gente está, pelo menos a Petrobras está se esforçando, mas eu acho que a questão governamental também deveria ser um pouco mais forte. Certo, ok. Obrigado, Wilson. Eu tenho um relatório do Texas, dos Estados Unidos, sobre as emissões, aí tem emissões fugitivas, flare, de vários equipamentos, motor a gás, a diesel. Depois eu te passo, né? É bem interessante, porque aí você pode tentar ter uma comparação, né? Sim, sim. Agradeço demais. Acho que esse assunto é interessante. Eu acho que o professor Silvio e o professor Galo mexem um pouco sobre a otimização das plataformas flutuantes, né? Acho que eles são especialistas nesse assunto aí. Eu vou começar a futucar o trabalho deles. Mas ok, obrigado, Wilson. Mônica, professor Júlio? Não, por aqui pelo YouTube não tem perguntas, eu ainda estou me recuperando aqui, viu, Wilson, desses valores aí, desses 3%, porque eu olhei lá a tabela que você colocou no artigo e é bem impressionante, viu, quando compara o roncador com a planta, são valores bem diferentes. Professor, eu não vou falar de Búzios porque... É melhor eu não falar, tá? Mas, se depois quiser, dá uma entradinha lá no site da ANP. Eles têm eles fizeram um Power BI lá, muito legal, e você consegue verificar mês a mês a quantidade de... Eles não dizem a queima, mas eles dizem a produção de gás. Eu posso garantir que esse indicador é IUGA, né? Índice de utilização do gás associado, e aí o IUGA tem que ser no mínimo 97%, que é o que equivale aos 3%, pois é. Nós fazemos, em média, 97,15%, temos feito, né? Mas dá uma olhadinha depois na produção de Búzios, de gás, que a senhora vai ver a quantidade de gás queimado. Ok. Então, obrigada. Obrigado, Wilson. A gente vai conversando aí, trocando umas figurinhas, né, para tentar quantificar aí o desempenho econômico e ambiental das plataformas, né? Tentar... Vamos sim. Aliás, interessante. Sim. Bom, eu agradeço a presença de todos os professores, né? Da professora Mônica, o professor Júlio, o professor João Alves, que está aí quietinho, né? E os palestrantes, né? Os responsáveis pelos trabalhos, né? Os apresentadores. A gente vai agora para a mesa redonda de encerramento, né? Se o professor Júlio e o engenheiro da Petrobras, Wilson, quiser participar, né? O professor João Alves, né?
Sejam bem-vindos, né? O Eduardo, aí você vai mandar... o link vai chegar para nós ou... Vou mandar no e-mail. Então tá, eu estou querendo participar. Ok, Wilson também? Também. Tá bom, então, Sérgio, muito obrigado, né? E até a mesa redonda, vai estar o link no YouTube também disponível para quem quiser assistir, né? A ideia é dar sequência aí aos séries, né? Se a gente vai comer pão de queijo no próximo séries ou não. Né? Nenhuma pressão, né? Então eu não vou participar desse negócio aí da mesa. Então até logo, vamos fazer o encerramento. Obrigado. Rodrigo, tchau. Vou encerrar aqui.